Bom dia, doutor Almir, meu mestre e professor Totti. Uma satisfação imensa em recebê-los aqui na nossa emissora. Inicialmente, agradecendo ao doutor Almir Reis, né, por abrir espaço na sua agenda, atrasar um pouquinho a sua saída daqui de São José do Egito para esse bate-papo. Doutor Almir, inicialmente eu gostaria de passar os nossos microfones para os seus cumprimentos iniciais, em especial à classe dos advogados de São José do Egito, do Sertão do Alto Pô. O senhor está na Rádio Gazeta e nós estamos chegando hoje, neste momento, em 35 municípios do Sertão do Pajeú, do Cariri, Paraibano, né, de daqui até Serra Talhada. Nós estamos sendo escutados, ouvidos também pelas redes de internet, Instagram, Facebook. No nosso site da Gazeta FM, www.gazetafm95.com.br. E quero lhe agradecer, uma satisfação imensa de tê-lo aqui em nossos estúdios. Bom dia. Bom dia, meu querido João Carlos Rocha. Bom dia, Marcelo Patriota. Bom dia, meu querido irmão Toti Marques. Bom dia aos ouvintes da Rádio Gazeta FM, as mais de 35 cidades que fazem parte aí da abrangência da cobertura. Um bom dia especial para toda a advocacia do Pajeú. Não poderia deixar de registrar também, queria cumprimentar os que fazem a FVP aqui em São José do Egito, em especial os alunos do P6. Para mim é um prazer, é uma honra voltar à cidade onde tudo começou. Há 10 meses atrás, quando eu pisei aqui pela primeira vez, tive uma conexão, uma sintonia, uma sinergia com a cidade que me fizeram voltar aqui por mais de uma oportunidade e me fizeram ter como simbolismo que o encerramento da campanha. Faltam só 10 dias úteis para o final dela, deveria ser aqui. Por questões logísticas, precisamos antecipar um pouco essa volta final a São José do Egito, mas são só os cumprimentos iniciais. Estou aqui à sua disposição, Marcelo. Estou aqui à sua disposição, meu querido João Carlos, para que a gente possa debater as eleições da OAB e possa ter aí para essa grande audiência da Gazeta FM a pauta programa da nossa candidatura, e eu tenho certeza que a gente vai ter mais adeptos ao final da entrevista de hoje. Doutor Almir, o senhor começou dizendo do início da sua campanha, 10 meses aqui na nossa querida São José do Egito, uma cidade que por si só ela é brigona, ela procura sempre estar na vanguarda. Mas, apesar dos seus 100 e poucos anos, São José do Egito ainda não dispõe de uma representação da OAB. Não, nós não temos uma seccional da OAB. A nossa seccional aqui é Afogados da Ingazeira. E a pergunta é a seguinte: como é que vai ficar a representação do Pajeú na sua eleição, na sua chapa da OAB? E se há a possibilidade de, no futuro próximo, existir, ter uma seccional da OAB aqui em São José do Egito? João, eu já assumi um compromisso público com a advocacia de todo o Pajeú, que a primeira cidade que vai ser sede de uma subseccional na nossa gestão é São José do Egito. Eu dei a demonstração muito clara do meu compromisso com a cidade quando eu resolvi começar pelo Pajeú, a nossa candidatura. Ainda em janeiro, eu estava operado à época, tinha recomendação médica para não sair de casa, mas eu disse muito claramente ao grupo naquele momento: eu preciso me conectar com a cidade que tenha simbolismo, com a cidade que tem história, com a cidade que possa nos energizar para essa caminhada que vai ser desafiadora. E a escolha foi por São José do Egito. E essa escolha por São José do Egito, eu digo a você que ela tem muito mesmo do que se tornou essa caminhada. Uma caminhada bonita, uma caminhada acolhedora, uma caminhada inclusiva, e uma caminhada que, independentemente do resultado eleitoral, vem um resultado, eu acho que não é nem só bonito, mas assim, vem um resultado histórico aí nas urnas. Eu não quero me antecipar, eu não quero parecer soberbo, não quero parecer prepotente, mas dizem as urnas, dizem as pesquisas que vamos ter uma vitória consagradora. Mas ainda assim, com a mesma humildade que eu comecei lá atrás aqui em São José do Egito, e que o pessoal olhava e dizia: meu Deus, é um jovem só, de 35 anos, é um aventureiro, ele quer plantar o nome para negociar espaço na outra chapa, que é mais forte, é a chapa do milhão, é a chapa dos grandes escritórios.
com a mesma alcunha que a gente começou lá, com a mesma tranquilidade, a gente chega até o final, e eu digo a você, com muita esperança para toda a advocacia do PAGEU. Até o dia 31 de dezembro de 2022, São José do Egito passa a ser sede de uma subseccional do OAB. E abarcando aí várias cidades aqui da região, Santa Terezinha, Tuparetama, todas as cidades aqui, Brejinho, que cobrem aqui a região de São José do Egito, vão estar premiados a partir do ano que vem, vão estar contempladas finalmente, vão ter um reconhecimento efetivo do seu protagonismo na nossa gestão. E é uma gestão, João, que pela primeira vez na história está concedendo para o interior do estado uma representação à altura. 30% da nossa chapa é composta por nomes interioranos. Então, para mim, não interessa se ele tem um grande, um pequeno, ou é dono de um escritório e só ele trabalha nesse escritório. O que tem a ver para mim, esse simbolismo para mim especial na composição da chapa, é de que pela primeira vez na história da OAB, o interior seja efetivamente protagonista, o interior seja efetivamente respeitado. E a única chapa candidato à OAB em 90 anos que assumiu esse compromisso foi a nossa. Aquela liderada por Almir, por Fernanda e por mais de 35 componentes do interior, dentre os 100 nomes que estão inscritos para a disputa. Marcelo, antes de tu fazer a tua pergunta, eu quero me desculpar e fazer o registro do meu particular amigo, meu mestre, obrigado. Professor Toto Marques. Muito obrigado, Toto, pela tua presença. Obrigado, João. E o convite de ontem. Aproveitar para mandar um abraço no P2, que no meu tempo era da P2. Era P2, hoje é P6. É P6, né? E aí eu já estou aí mandando um grande abraço e reforçando aí o convite aos nossos amigos a encarar mesmo as propostas que estão sendo apresentadas por Dr. Almir, porque não é só de subseccional que a gente vive, né? Acho que o maior problema hoje são as efetividades e o transcorrer do processo nas comarcas, mas o Almir deve falar sobre isso, né? Por isso que a gente está seguindo ele aí. É a chapa Renova OAB, né? Marcelo Patriota. Só lembrando, a Tupã FM e a Ingazeira FM também estão retransmitindo essa entrevista. São duas emissoras, uma em Maritã e a Ingazeira FM. Doutor Almir, tem uma problemática muito grande no interior, essa questão da separação ou dessa barreira, advogado, judiciário, Ministério Público, sempre com esse problema. E com certeza, com essa pandemia, ficou muito mais complexo o trabalho do advogado, principalmente nessa questão do atendimento. Outra coisa também, a Paraíba está bem na frente nossa com a questão dos processos, tudo digitalizado. Pernambuco, bem atrás, é essa informação que eu tenho. Lá na Paraíba você pode acessar todos esses processos através da internet, claro, o advogado com a sua senha, e Pernambuco ainda está bem atrasado nisso. Por quê? Como a OAB vai fazer isso? E também fazer com que essa aproximação do advogado e também para o Ministério Público, juízes, porque é muito morosa essa questão, principalmente da questão da justiça. Olha, a OAB Pernambuco é tão distante da vida do advogado interiorano que aqui, se você perguntar ao advogado do interior, o pessoal costuma chamar da OAB Pernambuco de OAB Recife. Como se fosse, na verdade, um órgão desvinculado, efetivamente, da vida do advogado interiorano. Tão distante ela é da vida do cotidiano do advogado do interior. E aí, a gente ficou sabendo que o nosso adversário teve aqui o São José do Egito, teve pelo PAGEU, e foi feita essa pergunta para ele. E aí, o que é que tu vai fazer com relação ao judiciário? E parece que a resposta dele foi, rapaz, eu não posso fazer nada. Porque o judiciário a gente não tem culpa, né? O judiciário é amoroso, é assim mesmo. E eu digo com muita propriedade, ele está errado. Ele está equivocado. A OAB pode fazer, e muito, pela advocacia do cais até o sertão. E o que é que a OAB poderia fazer de diferente? Primeira coisa, a OAB não pode ter rabo preso com absolutamente ninguém. Ninguém pode sentar na cadeira de presidente da OAB e estar preocupado com eleição mais na frente de quinto constitucional, que é quando a OAB indica pessoas para compor o Tribunal de Justiça. E que muitas vezes o candidato a presidente
ele já vendeu as vagas todas do lado dele. Ele já prometeu a todo mundo que eventualmente, olha, vote em mim, que quando você quiser ser desembargador, eu vou te ajudar. E eu já tenho aqui relação boa com o tribunal, porque a gente não bate no tribunal. O tribunal aqui é nosso amigo, é nosso parceiro. O tribunal tem que ser amigo, tem que ser parceiro. Você tem que dialogar de forma institucional o tempo todo. Mas jamais você pode ser subserviente. Você tem que ser protagonista. Você tem que ser combativo. E a OAB Pernambuco, ao longo dos últimos anos, nunca mostrou efetivamente essa combatividade tão necessária para a advocacia pernambucana e para a advocacia do interior do Estado. Então, se o fórum não funciona, se os processos não andam, se não tem juiz todo dia, a OAB fica calada. Silêncio, rapaz, não posso fazer nada. Aqui é questão do TJ Pernambuco. Mas pode e deve fazer sim. E na nossa gestão, vamos instalar uma diretoria inédita no Brasil de combate à morosidade no Poder Judiciário. Vamos criar uma central de controle do Poder Judiciário para que cada advogado do Estado possa acompanhar detidamente como é que está cada vara do Estado de Pernambuco, como é que está a vara de São José do Egito, de Tuparetama, de Itabira, de Aingazeira, de Carnaíba. E toda vez que a gente perceber que formalmente esse juízo não está funcionando, seja no tocante à morosidade, seja no tocante ao retardo na digitalização dos processos, o advogado pernambucano vai poder usar o peso institucional do OAB para reclamar em seu favor, para levar os tribunais, para levar as varas, os juízes, as juízas, com muito respeito, com muita cordialidade, mas para procurar os órgãos correcionais, usando o peso institucional do OAB em favor do advogado interiorano ou da capital. Então, eu, enquanto presidente, vou absorver a dor do advogado e vou levar o Poder Judiciário, quando for o caso, eu vou levar os juízes, as juízas, para os órgãos correcionais, eu vou levar os juízes e as juízas para o Conselho Nacional de Justiça. Então, sempre que não tiver funcionando algo, a gente vai assumir o protagonismo na condição de presidente da entidade para tentar solucionar de forma efetiva. E hoje, o que, é que a gente tem da OAB? Acontece alguma coisa que viola uma prerrogativa? Acontece alguma coisa que retarda aí o andamento de um processo? A OAB vai lá e solta uma nota pública. Nota pública. A OAB não gostou do pronunciamento. Isso não resolve. Não é desse jeito que deve funcionar uma instituição que tem o peso da OAB, que tem o protagonismo da OAB, que tem a função institucional da OAB. A OAB tem que ser temida, a OAB tem que ser respeitada por todos. E ela vai voltar a ser a partir de 1 de janeiro de 2022 na nossa gestão. Doutor Almir, o senhor está numa eleição pelo Renova OAB, né? E vem aí um grupo que já está aí há mais de 10, 15 anos na frente da OAB Pernambuco, né? OAB Recife, como é mais dito, né? Mas toda eleição é comum, é cultura no Brasil, tem a picadinha da mosca azul, que o cabo eleito aí assume, aí já começa a pensar na outra eleição. Doutor Almir, pensa, se eleito, já está projetando a reeleição? Pelo contrário, eu já firmei compromisso público e não tenho interesse em me reeleger. E firmei outro compromisso público, que na nossa sucessão, em 2024, vamos ter obrigatoriamente uma mulher candidata à presidência da OAB pela primeira vez nos 90 anos da instituição. Além de não ter interesse em reeleição e além de ter firmado um compromisso público de fazer uma mulher na nossa sucessão, temos um compromisso também de não ter interesse em disputar cargos eletivos, eu não tenho interesse em disputar vaga para ser desembargador de tribunal A, B ou C. Meu interesse é de servir a advocacia pernambucana. Meu interesse, efetivamente, é de reconectar o AB com os anseios da advocacia militante. O Brasil, de um modo geral, nos últimos anos, abriu aí uma série de faculdades, uma série de cursos de direito. A exemplo de São José do Egito, com a FVP, a própria FVP já em Bezerros também com curso de direito, e abrindo já o terceiro campus, Tote, lá na cidade de João Alfredo, né? A FVP deverá em 22 estar funcionando também. Bezerros e João Alfredo, três campos, todos os três campos com cursos de direito. E surgiu agora uma proposta, é o curso de direito EAD, né? Totalmente EAD. O senhor tem um grande apoiador, né? O doutor Renato Saraiva, que é defensor desses cursos de direito EAD. Qual é a sua opinião, qual é a sua posição em relação aos cursos
de tantos cursos presenciais e de forma híbrida, como ocorre hoje, e esses cursos que querem agora o direito à distância? Olha, eu falo com a tranquilidade de que tem apoiadores que são a favor, apoiadores que são contra, e eu tenho uma posição muito firme. Eu sou totalmente contrário à proliferação de cursos de direito, independentemente do formato online ou presencial, que não tenham qualidade comprovada associada. A gente tem um projeto que é revolucionário. Eu não quero muitos cursos novos de direito aberto ao longo dos próximos anos. Eu quero que permaneça o número apenas aqueles que tiverem qualidade. Então, qual é a nossa proposta para os próximos anos? É estabelecer a nível legislativo uma meta de aprovação, sei lá, 25% dos formados naquela instituição tem que ter aprovação no OAB quando submeterem o exame de ordem. E se não tiverem aprovação naquele ano respectivo, a faculdade ela vai perdendo a possibilidade de ofertar o mesmo quantitativo de vagas que ela tinha autorização no MEC. Então, vamos imaginar a faculdade A, que tem que direito a 500 vagas por ano. Se, eventualmente, ela não conseguir atingir a meta, bater os requisitos, comprovando a qualidade associada, ela perde 10% das vagas no primeiro ano. E aí você vai ter que passar a investir em qualidade. Não só, na verdade, no corpo docente, não só no corpo discente, mas vai ter que voltar os olhos da instituição efetivamente para a qualidade do ensino jurídico. Então, a nossa proposta é contrária à proliferação de cursos de direito, seja no formato presencial ou no formato online, mas com a preservação sempre daqueles que tiverem qualidade associada. Então, vamos propor a criação de uma regra dura mesmo, que você vá perdendo paulatinamente o quantitativo de vagas para que você possa ter a direção de todas as entidades que permanecerem com a possibilidade de ofertar cursos de direito no Brasil, para que a gente tenha sempre qualidade associada ao ensino jurídico. Marcelo? Doutor Almir, o OAB Nacional tem trabalhado muito essa questão de fake news, tem bate de frente sempre com o presidente Bolsonaro. Como será a OAB Pernambuco o ano que vem, principalmente no ano eleitoral, um ano difícil para o Brasil? Nós estamos passando tempos difíceis, tempos muito difíceis, principalmente para os pobres, para os menos favorecidos, para aqueles que não têm o que comer hoje. Como será a OAB Pernambuco? Será uma OAB combativa também? Altiva, combativa, independente e apartidária. São quatro adjetivos que eu vou ter para a OAB a partir do próximo ano. A OAB não pode, não deve ser nunca puxadinho de nenhum partido político. Você falou que a OAB está aí para combater fake news, na teoria. Na prática, no meio do processo eleitoral, gestores da OAB Pernambuco aqui são os principais disseminadores de fake news da história da nossa OAB. Eu tenho sentido na pele o que é disputar uma eleição enquanto oposição. Eu sou acusado, Marcelo, diuturnamente, de estar financiado na nossa eleição por um partido político. Eu sou acusado diuturnamente, de forma irresponsável, leviana e completamente mentirosa, de ser financiado pelo presidente Jair Bolsonaro. Segundo fontes lá da atual gestão da OAB, eu ando para ter um jatinho privado, que é financiado por Bolsonaro. Segundo fontes da OAB lá, eu sou amigo de Flávio Bolsonaro. Eu não conheço nenhum deles. Primeiro era ligado a Bivar, aí depois Bivar disse para o Bivar que não me conhecia, disse, vamos botar outro para ele aqui. Então as pessoas medem em pesquisa, assim como acontece na política partidária. Quem são as figuras mais rejeitadas hoje pela advocacia pernambucana? E começam a soltar notas compradas, fakes em blogs sem nenhuma credibilidade, para emprestar algum tipo de robustez ao discurso. Então, o que ele ia só falarzinho na página pessoal dele, primeiro ele manda para um blog sem nenhuma credibilidade, ou até às vezes para um blog com credibilidade, mas pagando pela matéria, e depois ele divulga no perfil dele. Então, a OAB Pernambuco, a gestão da OAB Pernambuco, é uma das maiores disseminadoras de fake news de todos os tempos, na história de uma eleição. E quem está sentindo na pele sou eu. Eu não tenho nenhuma ligação político-partidária com absolutamente ninguém. Nem com A, nem com B, nem com C, nem com D, nem com E. Não quero ter, mas não tenho raiva de quem tem, não.
Quem quiser ter filiação político-partidária, quem quiser defender bandeiras políticas, que o faça, mas da porta da OAB para fora. Mas a OAB nunca vai se calar, nunca, em hipótese alguma, quando o Estado Democrático de Direito estiver ameaçado, quando o Poder Judiciário estiver ameaçado, quando a Justiça Social estiver ameaçada, quando qualquer das funções institucionais da OAB, você tiver uma ameaça sobre elas. A OAB tem que estar sempre na defesa da sociedade, sempre na defesa da população, sempre na defesa dos mais vulneráveis. E não pode admitir nenhum tipo de governo, seja de esquerda, seja de direita, ou fascista, ou anarquista, nenhum tipo de situação como essa pode ser tolerada pela OAB, que deve sempre usar o seu peso institucional e a sua legitimidade para inúmeras ações constitucionais para combater situações como a que você trouxe aqui para a gente. A sua chapa colocou um outdoor lá em Recife e o pessoal quis tirar. Conseguiram? Eles mentem até com relação a isso. A gente não tem outdoor. A gente tem uma fachada do comitê onde funcionava um grupo empresarial que revendia carro, e essa fachada estava toda ocupada com o nome desse grupo empresarial. Para eventualmente conseguir fazê-lo num tempo razoável para estar pronto para as eleições, a possibilidade que a gente tinha era cobrir toda a fachada para esconder o nome lá do grupo empresarial e aí sim adesivá-la na sua plenitude. A gente tem uma consulta da Comissão Nacional Eleitoral que diz: nos casos dos comitês, a totalidade da fachada pode ser ocupada para a propaganda da chapa. Então a gente fez o quê? Fez um comitê bonito? Fez. Fez um comitê que chama atenção? Sim, mas com base em precedentes vinculantes da Comissão Nacional Eleitoral. E aí, para tumultuar o processo, o que é que eles querem fazer? Eles querem fazer perder tempo no processo eleitoral. Porque quando entram com impugnação, ainda que absurda, ainda que contrária aos precedentes vinculantes, eles tiram a gente do dia a dia de estar pedindo voto, estar visitando escritório para cuidar de uma questão técnica, jurídica. Então, eles acham que a gente não sabe, eles sabem que não tem direito quanto a isso. Tanto é que o judiciário nos deu razão quando foi instado a falar sobre a matéria. É válido destacar que as pessoas que tinham mandado a gente tirar o outdoor, a comissão eleitoral não foi nem ela completamente, foi apenas uma pessoa que fazia parte da comissão eleitoral que mandou tirar. Estava na pendência lá do julgamento do recurso ainda, ela tinha mandado tirar, a gente entendeu que não era o caso, até argumentou, disse: olha, é injusto a gente estar submetido a uma comissão eleitoral que é nomeada pelo nosso adversário. O nosso adversário escolhe devidamente os nomes que vão ser os juízes no processo eleitoral. Veja o tamanho do absurdo. A diretoria da OAB foi tão irresponsável, que indicou um sócio do nosso adversário para ser o árbitro, o juiz do processo eleitoral. Então, assim, tem muitos absurdos acontecendo nos bastidores que o grande público não toma conhecimento, muitas vezes. Mas que é importante ter um espaço como esse, João. É importante ter um espaço como esse, Marcelo, para que a advocacia interior, a advocacia do PAGEU, possa saber o que é que está acontecendo nos bastidores. Na OAB Recife, como a advocacia do interior costuma chamar, OAB Pernambuco. Então, tem muita coisa acontecendo nos bastidores que, muitas vezes, quem está aqui na ponta não tem a menor noção do que efetivamente a gente está passando enquanto chapa de oposição. Marcelo? Doutor Almir, o que fazer para o jovem... O que fazer para o jovem advogado, o que fazer para a advogada mulher? A OAB tem um plano, um projeto para fazer sobre isso, porque o que a gente vê são mais os advogados mais antigos, aqueles que brilham mais. E o jovem que está começando agora, chegando agora, a advogada mulher, tem espaço na OAB para isso? Nossa gestão é voltada, sobretudo, para o pilar da jovem advocacia. Eu não vou esquecer do advogado mais experiente, mas a gente tem que ter foco. Governar nada mais é do que escolher caminhos. E o meu caminho para os próximos 3 anos está escolhido. Eu vou escancarar as portas da entidade para a jovem advocacia, que representa hoje mais da metade do total de inscritos, tem menos de 10 anos de inscrição no OAB. Então, o jovem advogado, quando ele sai da faculdade, a faculdade o forma para ser bacharel. Muitas vezes não forma para ser advogado. Para ser advogado, ele vai precisar ainda, muitas vezes, fazer um cursinho, vai precisar, muitas vezes, submeter um exame de ordem, vai precisar ali fazer o juramento dele e aí sim está pronto para o exercício da advocacia. Pronto para o exercício, mas não treinado para o exercício da advocacia. Pronto e treinado são duas coisas diferentes. Exatamente. De uma forma geral, ele está habilitado.
Ele tem todos os requisitos técnicos para exercer a advocacia. Mas, efetivamente, ele não foi treinado durante 5 anos para exercer a advocacia. O que, que eu vou fazer de diferente da atual gestão? A primeira porta da vida profissional desse jovem advogado, quem vai abrir é a nossa gestão. A partir do ano que vem, ele terminou a faculdade, prestou exame de ordem, passou, fez seu juramento, a OAB vai chamar ele. Querido, querida, vem cá, na nossa instituição, que eu vou mostrar para você como é que funciona cada segmento do direito. Escolhe um segmento que você tem predisposição para atuar. E eu vou pegar esse jovem advogado e vou mostrar para ele como é que ele vai captar clientes, como é que ele vai gerir o escritório dele, como é o dia a dia do advogado de cada segmento, o advogado interiorano, o advogado da capital, o advogado escolheu atuar num segmento específico, como é que funciona a contabilidade para os advogados. Vai trazer um escritório que já tem alguma jornada naquele segmento específico para mostrar para esse advogado como é a caminhada. Vai pegar o juiz da comarca para fazer ali um treinamento com ele, como é que vão ser as audiências no dia a dia, o que é que vai acontecer. Então eu vou aproximar todos os atores do processo judicial e do administrativo, abrindo a primeira porta da vida profissional para o advogado militante. Isso vai ser não só para o jovem advogado. Para aquele advogado com mais tempo de jornada, eu vou proporcionar que ele também participe uma vez por ano no que a gente chama de jornada de requalificação, para aquele que entender pertinente. E no tocante à mulher advogada, eu tenho uma vice de quase 1,90m, brinco com ela direto sobre a altura dela. É uma gigante em todos os sentidos, no tamanho e nas atitudes, nas ações. E eu digo a você que a mulher advogada vai ser protagonista ao longo dos próximos anos. Não só na parte assistencial, vamos ter auxílio natalidade para as advogadas, vamos ter creche para os filhos e filhas de advogados e advogadas. Vamos ter, pela primeira vez na história, nos 90 anos de OAB, a OAB respeitando paridade de gênero na presidência das comissões da entidade. Vamos ter a OAB respeitando paridade de gênero na composição das listas sextuplas para os tribunais. Então, a nossa pauta programa para a mulher advogada e para o jovem advogado, com todo o respeito à pauta programa do adversário, mas é como se uma fosse profissional, no caso a nossa, e essa outra amadora. E digo mais, eu acho que quem está do outro lado sequer tem legitimidade para propor nada. Eles estão há 15 anos no poder, 15 anos, mesmo grupo, a mesma turma, fazendo revezamento na dança das cadeiras. Então, quando eles vieram aqui para São José e disseram, sabiam que ia perder de goleada aqui, a tendência de São José era votar 90% com a gente, 10% com o outro lado. Aí vieram aqui, na última visita, olha, vamos fazer a sede aqui agora de São José. Eu disse, mas rapaz, foi só a gente prometer que ia fazer, o outro lado agora diz que vai fazer. Por que é que não fizeram antes? 15 anos do mesmo grupo, qual a autoridade, qual a moral, qual a legitimidade que esse grupo tem para chegar aqui agora e dizer que vai fazer a sede? Estão enganando a advocacia de São José do Egito, de Tuparetama, de Santa Terezinha, de toda a região, porque nunca fizeram. Se quisessem fazer, já que estão na gestão, tinham feito agora, mas querem só o voto da advocacia local. Quem vai fazer somos nós, que temos compromisso efetivo com toda a advocacia do PAGEU. Bom, são 8h08, doutor Almir Amil Totti, nós infelizmente somos prisioneiros do tempo, né? Já estamos entrando aqui no horário da nossa companheira Michelle Guimarães. Em meu nome, doutor Almir, em nome de toda a equipe da Gazeta FM, quero lhe agradecer a sua atenção para com a nossa equipe, para com a Gazeta, o blog Marcelo Patriota, e desejar sucesso na sua jornada, né? Daqui eu acho que o senhor ainda vai fazer o baixo Pajéu, né? Vai para a Serra Talhada. Então, passo aqui os microfones para as suas considerações finais. Olha, João, eu estou muito feliz. Marcelo, eu estou muito feliz. Meu grande irmão Totti Marques, estou muito feliz também. É uma honra falar para 35 cidades, falar para a maior audiência do PAGEU e ter a oportunidade de trazer a verdade. A gente vem sendo acusado ao longo dos últimos meses de tudo e mais um pouco. E eu digo o tempo todo que no tempo certo a verdade vai vencer a mentira e o amor vai vencer o ódio. As pesquisas já confirmam. Mas faltam 10 dias úteis para a eleição. Estou me despedindo do PAGEU. Não volto mais até o dia da eleição, 16 de novembro. Tem 2 feriados pelo caminho, 3 finais de semana. Chegou. A eleição está batendo na porta. Volto aqui muito em breve como presidente eleito da entidade. Volto aqui muito em breve para inaugurar a subseccional de São José do Egito e devolver o protagonismo que a cidade deveria ter a vida toda. Não só agora, a partir da nossa gestão. Obrigado de coração a todos vocês que nos ouviram. Obrigado, meu irmão Totti Marques. Obrigado, PAGEU.
Obrigado, Pernambuco. Volto como presidente eleito, se Deus permitir. Obrigado.